agora avancemos para esta maravilhosa descida. Guedes, Mónica Batista e André Marques, o quarteto que fez a prova na sua maioria. E vamos falar agora com a Fátima, que vai falar o que é que sentiu na prova. O que é que eu senti na prova? Até ao quilómetro 15 eu disse onde é que está o São Macário, mas de repente fomos brindados com o São Macário do quilómetro 15 ao 18. Paisagens fantásticas do início até ao final e, claro, a sua dureza também foi bastante visível. É de repetir, pelo menos o quarteto assim irá entender. Cá estamos no próximo ano. Está tudo dito. Mesmo, está tudo dito. O André foi o primeiro trail dele. Pronto, mas foi bom. O batismo, está dito. Foi, o batismo. Foi o meu segundo. E para o ano estou cá outra vez. Eu fui a primeira vez de brincar. Grande equipa, grande equipa. Grande equipa, grande equipa. Obrigado a todos e obrigado pelo apoio que vocês nos deram. Obrigado. Uns aos outros. Tchau. Estamos com Yolanda Babu, que foi a premiada do praticante aqui para o trail subida à Serra de São Macário e que foi beneficiada por um terceiro lugar da geral e segundo escalão. O que é que se pode dizer disto, Yolanda? Estava à espera? Não, foi uma surpresa. Foi uma decisão de última hora vir a este trail. O objetivo era chegar ao fim e consegui chegar ao fim. Estava mau tempo, esteve sempre muito frio, mas consegui chegar ao fim e é o que importa, é aquilo que eu tento sempre, cumprir os meus objetivos e neste propus-me a chegar ao final dos 30. Então quer dizer que valeu a pena seres a premiada do praticante? Vale sempre a pena, o praticante pode, eu concordo sempre. Muito obrigado, Yolanda, felicidades. Obrigada. Agora estamos com o José Matos, um dos responsáveis do trail da subida à Serra de São Macário, que nos vai fazer um balanço geral se o evento agora terminado correu de harmonia com as expectativas que tinham criado para o mesmo. Sim, na verdade o evento até superou um bocadinho as nossas expectativas. Nós estávamos a contar com cerca de 250 participantes, tivemos cerca de 380 inscrições entre caminhada, mini trail, trail curto e o trail longo. Pronto, o trail longo contava para a Taça de Portugal, também tivemos alguns atletas que vieram também por esse facto, mas por isso foi uma prova que correu bem e que toda a gente se divertiu, acho que foi, superou as nossas expectativas. E para o ano contamos ter os mesmos participantes deste ano, os amigos trazerem um amigo e pronto, contar com a colaboração do praticante que nos ajuda na divulgação do nosso evento. E nós agradecemos imenso a vossa amabilidade e hospitalidade e toda a cooperação que deram ao nosso projeto para estarmos cá neste evento. Até para o ano então e voto de sucesso. Então, até para o ano e obrigado pela vossa ajuda e pela vossa parceria, que foi bastante importante para nós. Obrigado.